the front porch of my home on a Monday. I picked up the phone and I booked another show for next Thursday. Oh, suitcase in my head, I way back to my room to feed the money. My friends are very far, they're traveling here by car to get the money. Back on the road, I packed my bags yesterday. Back on the road, take me back home, baby. New city. Oh, back at the hotel, go to bed at dawn and wake up early. Supposed to do. I miss my wife, my family, and my kids too. I'm a traveling gypsy with a guitar in my hand. Brotherhood and family, the chord is for band. Oh, this for band. This for band. Thank you.
other side. Devil's daughter. Devil's daughter. Oh!
Somos o Soundbreaker, boa tarde aí em casa. É realmente muito estranho não termos um público que tanto ansiávamos, tanto, mas é fantástico, é matar esta saudade de ver esta parafernália de coisas, colunas, cabos, malta a trabalhar na técnica, que é uma coisa fantástica, que eu tinha imensa saudade, é muito bom voltar. Um grande bem-aja também à União Audiovisual, porque, como sabem,
muita gente nesta pandemia ficou, de certa forma, descalço e a cultura foi muito, muito afetada. Não só os músicos, mas toda a gente envolvida, todos os técnicos, que normalmente não se vêem, mas em todas as áreas, seja no teatro, seja na dança, seja na música, seja na arte em geral, muita gente que depende ficou, de certa forma, descalça. E graças à União Audiovisual e da ajuda de muita gente aí em casa, tem conseguido superar um pouco isto com um pouquinho mais de alento. Este alento que é um pouco, da próxima música fala um pouco sobre isso, chama-se Hopes and Dreams. Isto num instante vai passar, espero que todos nós tenhamos crescido com isto, em termos espirituais. Foi muito importante, o mundo estava indo numa direção estúpida, eu acho. Eu acho que está na hora de fazer o reset, voltarmos ao trabalho todos, com saúde e com força. Esta chama-se Hopes and Dreams. She got hopes and dreams, but she never seemed to come true. She got eyes full of tears, dreams of a man she never knew. And every time she tries to come across so strong, every time she tries, she always does something wrong. But she got she got dreams, but her eyes are always full of tears. She got holes and plans, but the heart is broken by bad love. Daddy never gave her much and money didn't care. Before I wrinkles showing on her face, boys calling for a mom, and it takes her to this place. She has holes, she has dreams, oh, but her eyes. Crawl before we walk, we gotta fall on your face, but whenever may it happen on this long road to your grave. Yeah, nothing lasts forever. Remember to never, never, never to lose your faith. And dreams. A próxima chama-se Lines on My Face.
See all the lines on my face. Choices, wrong turns and mistakes. No regrets, no doubts, just lessons. Learned moments I've fallen from grace. Pages of guilt and disgrace. Like fallen angels calling out my name. Ok, não somos muitos aqui, mas o ambiente está bem rock and roll aqui, pelo que parece. Quatro shots. Não, shots não. Cinco, seis, sete, oito, nove. Que bom. Que saudades, que saudades, malta, que saudades. Bem, a próxima chama-se Restinga. É sobre um sítio que nos é muito querido. E é assim. You ready? Today, let me take you to a place down by Alvor. Spend a day away from this world. A moment to clear up your mind. Open a bottle of wine. Blue sea stretches far as the eyes can.
sound. Peaceful, easy feeling with friends. Slowly as time passes by. Short but sweet, short but sweet. Ok, esta próxima chama-se The President's fala sobre justamente aquilo que a gente estava a falar há pouco, dos shots, weather shots e tudo mais, que é um sítio chamado Marginália, que infelizmente teve que fechar as suas portas, que não conseguiu suportar os custos para se manter fechados, como é óbvio, com muitos clubes underground, que não são propriamente do mainstream. Quero mandar um grande abraço ao Paulo Filipe, ele foi um guerreiro na cidade de Portimão, e ele lutou muito pela cultura. E esta chama-se The Presidents, e fala sobre as noites de rock and roll, shots, e coisas que a gente não pode falar, aqui, pelo menos aqui, na câmara. Here we go. And you see familiar faces, city's most underground scene. The smell of modern odor, the walls tell many stories. Whatever happens here stays here. Joy's behind the counter, all the bars they wanna. They try to get a piece of the vibe. Prayers are death for setting the stage on fire. It must be like 30 degrees. Die. Gonna bring it down to your knees. Gonna bring it down to your knees. Crowds having a good time, dancing, feeling so fine, dancing and they're spilling their beer. Paul is in a corner, stage left as the order. You gotta play at least two, three. Bad keys and playing replies to what he's saying. You ain't got it down for free. Prayers and tears are setting the stage on fire. It must be like 30 degrees. Playing all the songs made of lust and desire. Gonna bring it down to your knees. Gonna bring it down. Oh!
Temos de ser um bocadinho malucos às vezes. It's rock and roll, baby! Alright. Esta próxima chama-se. Foi um momento bom, não foi? Espero que aí em casa tenham gostado. Acho que é a excitação de voltar a um palco. Estamos. Isto é tipo uma fisga super esticada. À espera de. Ok, so. Próxima chama-se Keep Your Hands to Yourself. Mantém as mãozinhas cá para dentro. Man, you
they don't reveal the side of the cold world. Rock is a flower of loneliness. Young hearts in permanent heartache. We'll be right back.
See, I knew that it was coming, so I had to win the crown. I waited until it passed, so it wouldn't push me down. Sensation is a matter, addiction's a disease. A monster in a hiding, waiting for its feet. You try and you try, but your problem only lies. You take how you take, but it never seems to satisfy. It flows just like a river, the subconscious of the mind. Have the stormy weather, it floods above the waterline. Self-medication to help to numb the pain. I had to see your salvation before it pushes you. Avoiding the fall of indifference in this world of the modern man. Or is this just an illusion we tried so hard to forget? Jobs that we all hate, 'cause we need a better life. Muito obrigado aí em casa, os vossos aplausos chegaram aqui bem fortes. Espero eu que está toda a gente na sala. You, what a fish! All right.
A próxima chama-se Fortune and Fame. I remember she said, your game, money and fame will come on its own. I said, I don't care about money or fame, I just wanna play my song. Fortune and fame, sellouts are shame. Fortune and fame, besides, if tomorrow comes, it might be too late. With a gun, successful musician with songs that reach number one. He sang about truth until he got caught in the game. He said, how can I live life with all of this shame? I traded my soul for fortune and fame. Fortune and fame, sell out to shame. Muito obrigado. A próxima chama-se Motor Bass. We'll be right back.
beside him in a restaurant with a nervous smile and a frown. The smell of wine kept filling up his glass. Conversation weakly gets out of hand. Yeah. Bem, parece que esta vai ser a última. Espero que vocês tenham gostado muito, como nós. Nós gostamos imenso, pelo menos nós quando estamos no palco. It's fun all the time, never a dull moment. Acontecem sempre coisas que às vezes vocês também não veem, mas é fantástico. Muito obrigado, um grande, grande obrigado por tudo que a União Audiovisual faz. Um grande obrigado a todos os técnicos aqui presentes. Uma grande salva de palmas para os técnicos. Toda a gente envolvida, muito obrigado. Sem vocês, não havia apresentações, como é óbvio. Eu acho que não estou a esquecer. Eu não posso agradecer a uma pessoa que também está a fazer som. Ele não está aí, não é? Não, está escondido. Está escondido, ok. De qualquer maneira, muito obrigado. Apoie a União Audiovisual. E nós vemos-nos em breve na estrada, esperamos nós todos. Esta chama-se Green Birdie Blues e é um blues só para quebrar aqui isto um bocadinho. Here we go. You ready? Down. I feel so down, I wanna cry. I feel down. I feel so down, I wanna cry. These are the words of a man who never shed a single tear alive. I feel small.
feel so small, I wanna disappear. I feel small. I feel so small, I wanna disappear. Gonna take my little boy, my little girl, and my guitar, and it's all ever need. Yeah, you and me, baby, we're gonna disappear. Muito obrigado.